os novos ônibus com carroceria Buscar já estão chegando na garagem da aviação Piracicabana, mas que beleza! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do Clube do Ônibus. Eu que estou aqui na cidade de São Bernardo do Campo, na matriz da aviação Piracicabana do fretamento na antiga Breda Transportes e Serviços. E hoje vocês vão conhecer junto comigo como que é o interior desses novos ônibus de carroceria Buscar, que vieram para a realização de transportes de fretamento para a empresa. Então, carroceria da marca Buscar, o modelo é o Bus FT, o modelo especial para fretamento. Ele que está no chassi Mercedes-Benz, o OF1621, sim, é o 1621, chassi com 1000 kg mais leve, destinado exclusivamente ao setor de fretamento, que não precisa transportar tantas cargas, então pode ter um chassi mais leve, mais econômico e também mais durável. Detalhe para a parte traseira desse ônibus, as lanternas em LED, tudo certo. Segundo informações da própria empresa, nesse lote, entre 2021 e 2022, serão incorporados aproximadamente 50 novos ônibus com essa carroceria na empresa. Esse lote que veio com ar-condicionado, vidros colados, USB em cada uma das poltronas, e essa nova carroceria Buscar destinada ao fretamento com essa frente diferenciada. Hoje tá chovendo. Eu tô aqui com uma capinha, com um guarda-chuva aqui na câmera. Eu não vou conseguir me atentar muito à parte aqui dos detalhes externos, mas... E aí? O que vocês acharam dessa frente? Lembrando que a Buscar atualmente faz parte do grupo Caio. E essa frente ficou com uma carinha de Caio Apache VIP, hein? O que vocês acham? Deixem as suas opiniões sobre a frente desse novo ônibus da Buscar com destino aos serviços de fretamento. Então, vamos conhecer por dentro, vamos ver como é que é por dentro a configuração desse ônibus, vamos lá. Cabine do motorista. Então aqui nós temos divisória, uma área até um pouco maior envidraçada em comparação aos ônibus da Marco Polo, dispenser de álcool em gel na cor preta. Aqui nós temos o capô do motor. Esse ônibus que tem motor dianteiro, o OF1621, esse que tem 208 cavalos de força, com esse câmbio manual da Mercedes-Benz de 6 velocidades. Banco do motorista, bem ergonômico, bem confortável, gostei bastante desse banco para o motorista. Volante da Mercedes-Benz, sem grandes novidades. Painel também na Mercedes, ele que está com 1.282 quilômetros rodados, então... Foi a distância da fábrica até a garagem, eles que estão ainda todos sem placa. Então, ar-condicionado, itinerário digital, chave eletropneumática de abertura da porta, válvula do freio estacionário do ônibus, porta-copos para o motorista, tacógrafo digital aqui no canto, tudo certo, saídas de ar, tudo beleza. Aqui nós temos um sistema multiplex integrado nessa parte do painel, então todos os comandos elétricos do veículo a gente consegue fazer por aqui. Então, luz do salão, luz da cabine do motorista, itinerário, luz dos bagageiros, luz de leitura, entre outros comandos elétricos da parte da carroceria. Inclusive, esse ônibus não tem aquelas válvulas pneumáticas da parte dos bagageiros. Se eu quiser destravar o bagageiro, é por aqui, é por esse botãozinho aqui, ó. Bagageiro bloqueado, aqui, ó. Iluminação e trava dos bagageiros desbloqueado. Iluminação e trava dos bagageiros bloqueado. Então, ao mesmo tempo que eu faço o destravamento dos bagageiros, eu também já acendo a luz de forma simultânea. Aqui na cabine nós temos duas tomadas USB com 2.1 amperes, as tomadas de carregamento rápido para os dispositivos do chofer, do motorista. Que legal! Então, os novos Buscar, aliás, tem sido uma tendência, hein? A Buscar que tem feito as suas carrocerias, e pelo que o pessoal tem comentado, com preços
convidativos. Então, o pessoal, os operadores, os empresários, têm adquirido aí essas carrocerias muito por conta da tradição da marca buscar, mas principalmente pela questão de preço. Bem legal isso daí. Então, ó, de forma geral aqui no salão do ônibus, iluminação no LED, branco quente por toda a extensão da carroceria. Aliás, esse branco quente que contrasta com esse branco frio das luzes de leitura. Então, para até o pessoal que sempre pede, ó, inclusive antes de mostrar, até parando mais um aqui, mais um buscarzinho da aviação Piracicabana do fretamento, hein? Com essa faixa vermelha em cima são os ônibus de fretamento da empresa. Então, luz de leitura, botões físicos para fazer o acionamento e o desligamento dessas luzes, tudo certo, saída do ar condicionado, tudo beleza. Agora vamos até o final do ônibus. Aliás, antes de chegar no final, aqui na poltrona número 15, nós temos o elevador para pessoas com restrições de mobilidade. Então, essa poltrona desce até a área de calçada, a pessoa faz o acesso sem constrangimento, sem nenhum tipo de problema, com muito mais facilidade, tudo certo. Agora vamos lá. Piso amadeirado, tomada USB em cada uma das poltronas, cinto abdominal. Vamos só verificar aqui. 43, 44, 45, 46. Então, total aqui no final de 46 lugares, sendo que nesse caso, como é um serviço de fretamento, aliás, é um ônibus de fretamento, nós não temos o banheiro aqui. É um serviço rápido. A empresa que faz o contrato desse tipo aqui de ônibus, que é um ônibus para levar o pessoal no dia a dia, para o pessoal poder chegar na hora, todo mundo junto, tudo certinho, para ninguém ter desculpa de que o busão atrasou. Que beleza! Aliás, eu falei para vocês, 46 lugares, mas nós temos aqui a 47ª poltrona. Como que vocês chamariam essa daqui? A poltrona do castigo? A poltrona da carona? Como é que vocês classificariam essa poltrona aqui? Quem fez bagunça no ônibus? Viaja aqui sozinho? E aí, deixem os seus comentários nesse vídeo. Então, novíssimo buscar da aviação Piracicabana, ele que tem nas suas poltronas 3 estágios de reclinação, com esse nível de reclinação, se ele fosse fazer um serviço rodoviário, seria classificado pela NTT como serviço convencional, já que são 3 estágios, sem descansa-pernas, com essa distância entre poltronas e também por não ter o banheiro. Mas tem ar-condicionado, tem tomada USB, dá para a galera chegar descansado, fresquinho, tudo certo com a aviação Piracicabana, hein? Se você viu esse vídeo aqui até agora e você ainda não é inscrito no canal, hein? Aproveita aí e se inscreve no canal. Se você já é inscrito, mais uma vez, muito, muito obrigado por sua companhia. E mais uma vez, hein? Você já sabe, né? Eu sempre tenho um montão de ônibus para mostrar para vocês. Eu espero cada um de vocês no próximo. Aliás, essa é a traseira, é a vista da traseira desse novo ônibus da aviação Piracicabana, hein? Valeu! Um abraço a todos e até o próximo!